Oi pessoal, meu nome é Michele. Estou aqui para, além de agradecer o instrutor Daniel, eu quero passar a mensagem de que quando a gente quer, nada é impossível. Hoje eu já estou dirigindo, né? Passei de primeira na minha prova e é isso aí, não desista dos seus sonhos.